Quero saudar todos os nossos irmãos com a paz do Senhor Jesus. Mais uma vez, quero ter o prazer de estar compartilhando com os irmãos um texto da Palavra de Deus, sempre na esperança de que todos os nossos amados irmãos sejam enriquecidos da graça de nosso Senhor Jesus Cristo. Logo mais às 18h30, nós estaremos em nosso templo de adoração a Deus, em mais um grande culto que nós acreditamos que Deus vai manifestar a sua graça e o seu poder. Daqui a pouco também os músicos, os dirigentes de cultos estão se reunindo ali no templo do Jardim Aeroporto para ensaios. E eu sei que os irmãos têm se esforçado e Deus tem abençoado. Que Deus o abençoe, o idealizador, os idealizadores, né? Assim como todos os demais participantes. Desejo ler com os irmãos o texto em Lucas, capítulo 13, a partir do versículo 26, que diz assim: então começareis a dizer: temos comido e bebido na tua presença, e tu tens ensinado nas nossas ruas. E ele vos responderá: digo-vos que não sei de onde vós sois. Apartai-vos de mim, vós todos que praticais a iniquidade. Ali haverá choro, ranger de dentes, quando virdes a Abraão, Isaque e Jacó e todos os profetas no reino de Deus, e vós lançados fora. E virão do Oriente e do Ocidente e do Norte e do Sul, e assentar-se-ão à mesa no reino de Deus, e eis que o derradeiro há que serão os primeiros há que serão os derradeiros. Amém. O povo estava ansioso para saber quem estaria no reino de Deus, preocupados com esses detalhes. Isto está claro que eles acreditavam que alguém estaria no reino de Deus, e estavam preocupados quem era esse alguém. Ao invés de estarem preocupados, o que eu preciso fazer? Como que eu preciso me comportar para que eu esteja no reino de Deus? Para que eu seja digno do reino de Deus? Enquanto às vezes perdemos tempo para julgar quem vai estar, ou se esse, ou se aquele, ou eu acho que aquele não, aquele sim, nós perdemos tempo que deveríamos estar buscando esse reino, nos preparando para habitar nesse reino.
desqualificando para esse reino. Para estar ali, temos que ter algumas qualidades que identifica com o rei desse reino. Que é sinceridade, verdade, amor, perdão, santidade. São uma das coisas necessárias que os qualifica e os dignifica a estar nesse reino. Mas aqui eles ouviram uma grande mensagem, não muito extensa, mas bastante consistente, uma grande verdade. Então eles só iriam perder esse reino se deixasse de ouvir os conselhos de Deus, de se submeter à sua palavra. Os judeus acreditavam que apenas os descendentes de Abraão que seria os herdeiros desse reino. Quem sabe por isso não se preocupava tanto em ter uma vida exemplar de obediência para estarem nesse reino, seria o povo hebreu. Eles teriam acesso. Mas Jesus disse que virão do Oriente, do Ocidente, do Norte, do Sul, e assentar-se à mesa no reino de Deus. Isso indica que, além dos hebreus, foi estendido aos demais. Foi dada essa oportunidade para que os que se interessassem por esse reino pudesse ter uma mudança de vida, pudesse fazer uma renúncia e entrar pelas portas, abraçar esse Jesus e não deixá-los por nada, não abrir mão dele, porque ele é a garantia deste reino. E o reino de Deus, pelo que percebemos na leitura, terá muita surpresa. Pode ser que pessoas que julgávamos a não estavam estar. Pessoas que julgávamos a estar pode não estar. E as que achávamos que não ia estar, estarem lá. Porque nós somos fracos, falíveis em fazer os nossos julgamentos. Nossos julgamentos são pessoais, limitados. E às vezes, se não cuidarmos da nossa fé, não zelarmos da nossa vida espiritual, não iremos ver ninguém, que não estaremos lá também. Mas nós esperamos estar lá e encontrar todos os nossos irmãos que congregamos juntos, que conhecemos de outras localidades, pessoas que pregaram, cantaram, trabalharam, oraram, sofreram. Precisa estar. Nosso desejo, nossa esperança é que todos alcancem, pela misericórdia de Deus, essa oportunidade de estar nesse reino.
mas vai ser uma grande surpresa. Pelo menos essa é a nossa intenção. Queríamos acreditar que todos irão ser salvos. Mas, infelizmente, não é isso que nós percebemos pela leitura. Respeitáveis líderes religiosos da história, pregadores famosos da mídia, oradores, idealizadores de tantas campanhas e tantas coisas, tantos líderes, se não vigiais, se não levar a sério, não for realmente de coração o que está fazendo, pode estar ausente. Por quê? Que as fizeram por instinto, por religião, por tradição, e não amaram a Deus de coração. Não foram autênticos, não foram verdadeiros, eram divididos entre o espírito e entre a carne. Uma hora fazia vontade da carne, outra hora do espírito. Ficaram divididos, veio o arrebatamento e não deu tempo para subir, porque a vida não estava segundo a palavra de Deus. Se envolveram, sim, com a obra, com as coisas espirituais, mas não se comprometeram. Quem envolvido é aquele ocasionista. Ele só se envolve. Superficial, por condições, são emotivos, são levados por coisas materiais, mas o envolvidos, ele é firme, independente de qualquer coisa, do que acontece, de como está o clima. É o que aconteceu quando Jesus estava ministrando a sua palavra, que precisava ser anunciada, não com lisonjas, não querendo ter agrados pessoais, mas falando a verdade, porque a Bíblia diz: conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará. Ele veio para dizer a verdade, não veio para agradar o homem, para levantar o ego de ninguém. Ele veio trazendo a mensagem de arrependimento, a mensagem de salvação. E aí os ouvintes começaram a sair de um a um, porque a palavra não agradava. A palavra exigia renúncia. A palavra exigia mudança de vida. A palavra exigia renúncia do pecado. Exigia nova vida. Exigia um andar no Espírito. Exigia separação do pecado. Exigia separação da vaidade. Separação do eu. Separação da mentira. O homem tinha que morrer para si mesmo, para nascer para Cristo. E esta mensagem não agradou a muitos, como não agrada em nossos dias, não é surpresa. Começaram a sair,
Pedro se manifestou preocupado com pessoas que não estavam preocupadas com eles mesmos e nem com o reino de Deus. Que quando as pessoas se preocupam demais com as pessoas, ele deixa de preocupar com o reino de Deus e com ele mesmo. Quando ele começa a ver a vida de muita pessoa, a vida de todo mundo, ele deixa de olhar a dele, de preocupar com a dele, de cuidar da dele, de alimentar a dele, de salvar a dele. Ao invés dele confirmar a palavra de Jesus, dizer amém, amém, ele ainda foi fazer uma reclamação. Ó mestre, essa palavra é dura, essa palavra é difícil, quem pode receber? Você está ficando sozinho. O interesse de Jesus não era ter multidão, era ter um povo eleito, um povo separado, escolhido, um povo que ele pudesse dispensar as suas coisas espirituais, dispensar os seus dons. Pessoas que recebiam a sua palavra. Jesus olha para ele e diz: você acha que está difícil? Que está dura demais? Quer ir também? Fica à vontade. Você faz a escolha, porque a vida é feita de escolha. A vida tem o antes, durante e depois. Então veja bem o que você faz antes, o que você planta antes, o que você escolhe antes. Para viver o durante. Que você vai viver, usufruir daquilo que escolheu. Sua vida vai estar em torno do que escolheu, do que semeou. Então veja bem, para não arrepender no futuro. Onde não vai dar mais tempo e nem mais vai ter jeito. Aonde dinheiro não vai resolver, amizade não vai resolver, popularidade não vai resolver, celebridade não vai resolver, amigo não vai resolver. Jesus olha para ele e falou: ó, fica à vontade, quer ir também? Vai. Mas ele tinha a graça de Deus, a revelação de Deus. E ele diz: como, Senhor? E para onde? Para onde eu vou se só o Senhor é que tem palavra de vida eterna? Ele estava fazendo a sua escolha. Então não tem para onde ir. Tem outros lugares sim para ir, para ouvir o que quer, o que levanta o ego, o que apoia o erro, o que apoia o pecado, o que encobre o pecado, o que compactua com o pecado, o que ama o pecado, o que ama o erro, o que ama esse mundo. Lugares tem, mas tratando de salvação, ir para onde? Tem algum outro meio a não ser por meio da palavra? Por meio do arrependimento? Por meio da santidade? Não tem outro meio. Foi o que ele falou para Jesus: só o Senhor tem palavra de vida eterna. Até há pouco ele estava dizendo que a palavra era dura, que a palavra estava ferindo, estava entristecendo. Mas quando ficou sério, ele entendeu que a palavra exigia, incomodava o pecado,
feria o ego, mas era a palavra de vida eterna. Porque muitos líderes e mestres não vão estar nesse reino, porque foram teóricos, superficiais, religiosos, não levaram a sério a grande, pura e imutável palavra de Deus. E o reino de Deus, por uma fé que ninguém viu, ele é adquirido por meio de uma fé que ninguém viu, porque a fé em si não vê, ela é manifestada através das obras. Todos podem dizer que têm fé, fé de todas as formas, mas a obra que ele faz, o que ele manifesta, é que vai caracterizar a fé que ele tem. Porque o reino de Deus, ele coloca os nossos parâmetros de cabeça para baixo. O fato é que nossos valores é que estão de ponta cabeça. O reino de Deus é um mundo de ponta cabeça para os que não entendem e não querem obedecer, mas verdadeiramente está de cabeça para cima, no lugar certo, para aqueles que o aceitarem, forem sinceros, fizerem renúncia, amaram a verdade, abraçaram Jesus e vão até o fim. Jesus foi desprezado e rejeitado por viver anunciando a verdade, desagradando os religiosos. Ele não tinha amigos, não era aplaudido, ao contrário, perseguido, caluniado, injuriado, procuravam a sua morte, queria tirá-los de cena. Ele perturbava o mundo com a palavra da verdade. E por isso que nós entendemos que o reino do céu é tomado à força, conforme diz a sua palavra. E por isso que viver como cidadão do reino desse reino celestial neste mundo significa que, porque aquele que dentre vós for o menor, esse mesmo será o grande, conforme Lucas 9:48. As pessoas brigam aqui para ser o maior, para ser o melhor, para ter mais prestígio, mais dinheiro, mais nome. Estão totalmente fora do caminho do reino dos céus. Porque aquele que for menor aqui, ele é o maior no reino dos céus. Devemos buscar os valores do reino de Deus, para que sejamos últimos, mas que nós sejamos aqueles que alcance esse reino pelos nossos esforços, para que nós possamos ficar
sempre vigiando para esse dia, olhando para os valores deste reino, abraçando. E já estamos aqui vivendo esse reino para quando nós formos transladados daqui, continuá-las do outro lado com Jesus Cristo, nosso Deus. Deus abençoe cada um e que nós possamos refletir e fazer uma análise se os nossos propósitos, se os nossos ideais estão em buscar esse reino. Conforme diz a Bíblia, buscar primeiramente o reino do céu e a sua justiça, e todas as demais coisas vos serão acrescentadas. Que Deus assim abençoe e guarde cada um.